povo, 2014 chegando e, é claro, TV Fama me mandou mais um ano pra onde? Pro templo de Ropério de Ogum. Eu quero perguntar da vida dos famosos pra 2014. Olha, tem Luan Santana, Anitta, Isis Valverde, Cauã Raymond, Grazi Massafera, Tiziane Pinheiro, a lista está completa. Gugu Liberato. São tantas pessoas que eu também quero um lugarzinho pra mim. Será que vai sobrar? Eu caso ou não caso? Quais são as previsões para nossa querida Anitta? Prepara que agora é a hora do show das poderosas que descem e rebolam. Vai ser um ano de mudança, de bastante transformação e todas positivas. Pulsões invejosas que ficam de cara quando toca. Só por hoje que eu estou querendo. A gente vira, se acaba, vai. Um ano de alto astral, vai se apaixonar. Vai viver um grande amor, um amor de, realmente de verdade. E não para, viu? Eu vim pra ficar, abre pra eu passar. O espírito dela mostra que esse momento chegou. E ela é uma pessoa de muita fé, ela é uma pessoa muito rica em termos espiritual. Então é um ano positivo. Eu não vejo nada de negativo, nada de ruim. Não tem nada de ruim pra acontecer pra ela. É o grande ano dela. Aí, Anitta, não para, não para nunca. Beijo. E Tiziane Pinheiro acabou aquele casamento lá com Roberto Justus. Não vejo nenhuma negatividade, não vejo nada acontecendo de ruim para ela. Profissionalmente vai ser melhor o próximo ano do que foi esses dois últimos anos. Vai encontrar uma pessoa legal na vida dela, vai viver um momento de amor importante, mas não será a alma gêmea dela ainda. Não vejo casamento, vejo uma nova pessoa na vida dela, mas casamento não. E também não enxergo que ela vá atravessar qualquer problema assim pesado, como acidente, doença grave, nada disso. Vai ser um ano bom. Calma, Tiziane, tem uns 3 anos que eu venho aqui, eu não encontro a tal da alma gêmea. Ano que vem diz que sai. Tem esperança. Cauã Raymond e Grazi Massafera. O que aconteceu entre os dois vai ser reparado. E os dois são alma gêmea, os dois se amam, os dois se gostam. Você acha que essa história foi verdadeira mesmo, da traição? Depois que ela fez aquela novela lá da sereia, tudo fica mais bonito você estando perto. Ela começou a atrair para ela muitas dificuldades. Ela começou a atrair para ela, pessoa, um baixo astral. Os caminhos começaram a fechar para ela. Porque quando você vive um personagem e que você mexe com o plano espiritual, você é atingido. Você acaba buscando essa energia. E se você não está bem protegido, você paga por ela. Acaba atraindo para você aquilo que não é teu. Esse encontro dos dois vai acontecer ainda muita confusão, muita energia negativa. Até já acabou. Nós podemos dizer que não tem mais durabilidade. Isis e Cauã? Isso, Isis e Cauã.
com ela, ele é um ser humano forte. Ele é um ser humano que brilha. Sem ela, ele perde muito desse brilho e perde muito dessa força. E aí, Isis Valverde, vida profissional, ano que vem? Muita negatividade. Ela vai enfrentar muitas dificuldades. Não, não, profissionalmente, financeiramente, não será um ano bom para ela. Vai ser um ano de muita luta e pouco resultado. Agora eu quero saber dele, que eu adoro, Luan Santana. A gente não precisa estar colado pra estar juntos. É um ano bom. É um ano positivo, principalmente financeiramente. Em minhas digitais já tem um pouco de você. Eu sigo seus sinais. Assim nunca vou te vender. É incondicional. E no amor, é um ano para ele muito complicado, bastante complicado. Essa complicação, ela não é negativa, ela é positiva, porque o karma dele já começa a exigir que ele encontre a pessoa certa. No decorrer do ano, ele vai encontrar um grande amor e vai viver um grande amor. E eu vou estar te esperando, nem que já esteja velhinha gaga. Pra ele é muito rápido, tudo corre muito rápido pra ele. Tanto que ele canta Meteoro da Paixão, hein, Luan? Você é raio de saudade, Meteoro da Paixão. Quero saber de Gugu Liberato. Pra mim, olhando espiritualmente, Gugu já é do SBT. Acho que é uma questão de marcar a estreia. Acho que essa volta... Não é nenhuma vontade humana, não é nenhuma vontade do profissional, ela é uma volta kármica. Eu tentei trazer o Gugu de volta, porque o Gugu não é só um bom animador, ele é um rapaz de bom caráter. Conheci a mãe dele, conheci o pai dele, que me disse, comigo é pau na mão e pão na outra. Filho meu não pode ser nem bêbado, nem vagabundo, nem ladrão. Eu conheci a Maria e o Augusto, que foi caminhoneiro. Eu disse, não vou perder esse garoto que eu trouxe para o SBT. Eu não tenho nenhuma dúvida, e essa é uma previsão que eu tenho certeza, já ter acertado o ano passado, a saída dele da Record e a ida dele para o SBT, eu tenho certeza que a ida dele para o SBT se confirma agora no início do ano, não passa do início do ano. Eu quero saber então, é do meu amigo Neymar, que eu adoro. E continua lá? Não, acho que o contrato dele é por muito tempo, né? Bem, o Neymar vai brilhar na seleção brasileira. Ele ganhou de Deus o dom de ser um dos melhores do mundo. Isso ninguém vai tirar. Isso foi um presente de Deus a ele. E ele, no plano técnico, ele soube trabalhar para fazer jus disso. Quero falar da nossa amiga, ex-BBB, Maria Melilo. Eu tenho um carinho, pra mim todos os brothers são, assim, eu torço pra todos. Ela superou coisas que só um ser iluminado é capaz de superar. Ela não se entregou, ela lutou. E só Deus sabe o que ela passou. Ela foi uma guerreira até hoje. E essa guerreira vai vencer mais essa guerra. E vai ficar bem. O karma dela é um karma que passou até os dias de hoje por muitas dificuldades. E ela sempre se tornou uma vencedora na forma dela, do jeito que ela podia fazer, da maneira que ela podia atuar. Ela teve uma força até agora de vida e espiritual muito grande. E no geral, 2014, como é que vai ser para todos nós, brasileiros? Para você, brasileira, casamento. Uhul. Casa esse ano. É, de verdade, pode me cobrar casa.